She comes around like a wildfire, and like a moth drawn to a flame, I'm on my way to being burned up once again. And I've been through this before, 400 times or more, and she keeps me coming back. What am I waiting for? She walks through the sound of her own drum. One minute she's there, the next she's gone. And I'm allowed to pick up pieces of myself to carry on. Mana, posso dormir contigo? Não queria estar sozinha. Anda cá. Não conseguis dormir? Não queria estar sozinha. Ah, mas agora já não estás sozinha. Dorme. Fomos atacados por um vampiro! Ai! O que aconteceu? O que aconteceu, Carolina? Amor, o que é que aconteceu? Foi um sonho mau? Foi. Foi um sonho. Mas olha, querida, já é de manhã. Vás a ver. Sim, que o pai e a mãe estavam a separar, mas... Carolina, isso não vai acontecer. Mas a mãe chorava muito. Mas ela não vai chorar, Carolina. Ouve, com atenção. Ouve. Aquilo que se passou ontem foi um momento mau entre os pais, só isso. E vai ficar tudo bem. Eles vão continuar juntos. Oh, mãe, anda cá. Tens a certeza? Tenho a certeza absoluta. Tu nunca mais voltas a fazer isto, ouviste? Eu podia ter morrido de ataque cardíaco, parvo. Palhaço, meu. Palhaço, eu. Como é que acordaste a acreditar que foste mordido por um vampiro? Não te vier a ter contado nada. Ainda bem que contaste. Sim, ao menos divirto-me. Estúpido. Essa saia fica tu máximo. Não sei, eu acho que preferi levar uma destas calças. Só que eu não sei quais. Essas. Estas? Sim, se estas ficam melhor. Tá bem, então eu uso o quê? Com esta camisola. Achas? Tenho certeza. O Rui vai adorar. Carolina? Pronto, vou adorar eu. Vai ficar super gira. Vamos lá ver, vamos. Agora é mais fixe, não é? O quê? Podes escolher a roupa que vais usar todos os dias. Antes não podias. Era farda e farda. Meninas, vamos tomar o pequeno almoço. O vosso pai está quase pronto. Vou vestir-me bastante. Sim, mãe, eu também despacho-me bastante. Mãe, diga. Posso falar consigo? Agora? Bom dia, senhor doutor. Bom dia, Alissa. Com licença. Bom dia, Carolina. Pai? Sim, querida. Posso fazer uma pergunta? Claro que pode, diga lá. O pai já não gosta de nós. Do quê? Sim, de mim, da mãe e da mãe. Ah, minha querida, claro que gosta. Tanto disparate que pergunta é essa. Ontem. Bom, ouça lá uma coisa. Sabe que gostar não é só concordar com tudo e ser muito simpático e dizer coisas bonitas. Gostar também implica cuidar. Implica preocupar-nos e, por vezes, repreender. É verdade. Mas não, eu gosto muito de vocês. Muito mesmo.
Fui eu que a convenci, mãe. Margarida, a Margarida é minha filha, é menor. Eu sou responsável por si, a culpa foi minha. Não se martirize mais. Pois, mãe, mas se eu não tivesse sido... Não, a responsabilidade não é minha. Eu podia perfeitamente tê-la impedido de ir à festa e não o fiz. A culpa foi minha. Não, mãe, não é verdade. A culpa não foi sua. Mesmo que a mãe me tivesse dito para eu não ir, eu ia. Eu estava tão obstinada que eu ia na mesma. Oh, o pai foi super injusto com você, mãe. Nós não falámos mais. Não, mãe, nós temos de falar sobre isto, porque o pai disse-lhe coisas horríveis, disse-lhe coisas que não têm nada a ver. E a mãe é excelente como mãe. Eu começo a duvidar disso. Mãe. Mãe, ouça uma coisa, por favor. Olhe para mim, mãe. Eu prometo. Prometo-lhe que a partir de agora não lhe volto a desobedecer, nem a si, nem ao pai, nem a ninguém. Eu só quero que fique tudo bem, mãe. Promete? Prometo. Não se esqueça do que prometeu. Para o seu bem. Agora vá, querida, despache-se. O seu pai está à espera. Passas-me o pão, se faz favor. Obrigada. Mariana, deixa-me guardar, por favor. Obrigada. Margarida, eu vou esperar por si a entrada da escola no fim das aulas. Eu estarei, mãe. Então, Rui, bebeste o leite que eu te deixei ficar no quarto? Não, esqueci-me. Ah, Rui. E estás melhor, hein? Mais bem disposto? Eu estou. Olha, o Flash é que se afulou na escola. A sério? Era muito mal se ele fosse expulso. Podes crer. Olha, já que estás numa de ajudar os teus amigos, podias dar um toque ao Leo? Um toque? Mas porquê? Para ver se ele toma banho de uma vez por todas. O pessoal lá na escola já começou a reparar. Isso do banho e do Leo é bem mais complicado do que vocês pensam. Vocês não sabem da parte das freiras. O quê? Freiras? O que é que estás para aí a dizer? Nada, esquece. Mas o que é que a falta de banho do Leo tem a ver com as freiras? Não é nada, esqueço. Olha, dá-me mais aí, Leixas. Aquele a quem a vida sorri, mas de outra maneira. Contra aquele a quem o sorriso depende da carteira. Léo, meu querido Léo, diz-me uma coisa, meu querido. Tu não achas que está na altura de vires para a escola assim um bocadinho mais bem composto? Não? Não achas que estás giro, tia Minda? Estás lindo, meu filho, estás lindo. Mas olha, podias ir um bocadinho mais associado também, Léo. Tu não queres impressionar as raparigas? Ah, eu acho que o Léo já impressionou as miúdas todas, mãe, à distância. O que é que estás para aí a dizer? Que o teu pai devia dar umas chapadas e obrigar-te a tomar banho. Olha o nível. Mantém a classe, está bem? Sim, tu e a classe andam os dois de mãos dadas, não é? Desculpa lá, deixa-me explicar uma coisa. Eu acordo todos os dias de manhã e estou cheio de fome. Louco como, ok? Tipo, se vou tomar banho a seguir, fico com uma indigestão. Isto é uma questão de saúde, meu. Olha, ainda bem, meu. Se podia ter 24 horas, assim dá para tomares um banhinho à tarde ou à noite. Lá estás tu a especular, vamos embora ou não? Ah, vão lá embora, vão lá, porque estão atrasados. Ah. É lá, o menino agora é escuteiro, é? Ai, o que é que tu queres? Vais acampar, é? Ganda mochila, puto. Bora lá. Tá, vão lá. Tenham um bom dia, meus queridos. Queridos! Cuidado com as formigas. Oh, mãe. Que cheiro é este? Esquece, Bruno. Deixa de complicar. Tesouro, que levas aí dentro, afinal? Tesouro? Sim, levas o saco com tanto cuidado para este tesouro aí dentro. Olha, Rosinha, é capaz de ser bem mais valioso do que isso. Podes crer que vale. Olha, bora tomar café? Não posso, tenho que ir ver se encontro o tesouro. Até já, pessoal. Boa sorte. Nunca mais é domingo. Domingo? Para quê? Eu prefiro sábado. Não, domingo é bom porque é dia de tomar banho, não é? Também tu, Rui! Mal! Para de mandar bocas, pá! Vocês são todos uma cabada de petinhos!